E o sorteio mensal de setembro está absurdo. Serão 10 facas Doppler, incluindo Butterfly, M9, Karambit, Talon e muito mais. Uma M4 Blue Phosphor e uma Alp Medusa com adesivo dourado do Fallen no scope. Totalizando mais de R$70 mil em skins para 12 vencedores diferentes. Para participar, basta depositar no CSGONET usando o cupom SONHO. A cada dólar depositado, você terá uma chance de ganhar. Boa sorte a todos! Bora, clã, vamos fazer o sorteio agora. A gente vai depositar na conta de um inscrito em 3, 2, 1. Dione Luiz. Vamos lá. Louco Dionel Luiz. Perfeito. Vamos ver o inventário dele só pra gente saber o que, que a gente busca. Show. Ele não tem faca, ele não tem luva, ele já tem AK, ele já tem M4, ele já tem USP, ele já tem Glock. Ele tem um inventário básico que dá pra melhorar tudo. Aqui ele já tá no lucro só da gente não ter dado repique nele pela demora. Então aqui a gente tá pelo conteúdo dólar. 10 skip head de 7%. 1, 2, 3, 4... Puta que pariu, na caixa invisível teria pago. Eu fui tentar skipar a red, mané. Uma Desert Eagle Feneco de 330 doll. Bora, vamos voltar pra skipar a red que vai vir a Alp Gangner. Vamos lá, a gente quer 10 red de 7%, vamos. 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 5, 6... Caralho, tá pagando pra caralho o CSGONET hoje, irmão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora é caixa invisível, irmão. E boa sorte. Nas primeiras duas não veio. Tá lá! Mano, a gente depositou aqui pra ele $100 usando o cupom SONHO. Ó, guys, AK Case Hardened não está disponível no momento. Vai dar a opção de dar o replace nela. E é trocar por outro item. Então temos duas opções. Ou deixar essa AK aqui e ele solicita ela na hora que tiver disponível. Ele vai solicitando. Ou a gente dá o replace nela. O replace nela tá dando as opções. De uma M4A1S Print Stream Field Tested de 193. Uma Shadow Daggers de 175. Uma AK de 163. E uma Alp de 167. Sendo bem sincero, a única que tá valendo a pena seria a M4 Print Stream. Por quê? Porque aqui a gente vai perder quase $20 fazendo essa trade. E aqui pelo Alf Skins não volta, tá? Aqui é fazer a trade elas por elas. Aqui na M4 Print Stream a gente vai estar perdendo $1. $1. Ou então espera. Ou então espera. Espera pra pegar essa AK na hora que ela estiver disponível. Mas eu acho que essa M4 aqui é topíssima também, né, clã? Inclusive, dependendo da AK que vier, essa M4 não tem erro. Essa AK tem erro. Tipo, pode ser que ela venha muito good, pode ser que ela venha meio meme, né? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na verdade, eu vou skipar 13. Por que que você fez isso? Porque eu segui o raciocínio dessa abertura aqui, pô. Que a gente skipou 10 heads, a gente abriu 1, 2, 3 e na 14ª veio a AK, pô. Foi esse meu raciocínio que deu errado. Tá, mas vamos lá, vamos skipar novamente os heads lá, sem problema. Vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5... Caralho, que conta cheatada. Isso aqui é Smurf do Smuka. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Que isso, velho? Calma lá, calma lá. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah,
Ai, não veio. NT, velho. Tá bom pra caralho, cê é louco. Inclusive, já chegou aqui a aceitar a troca. Ele saiu com uma M4A1 cadeia de caracteres testada em campo de R$1.000. R$1.100. E ele ainda vai sair com mais alguma skin, porque a gente ainda tem 13 dólares aqui pra ele. A gente vai abrir uma caixa classified e é isso. Aí, mais uma skin de uns 20 e poucos reais. Ó, vai vir a Battle Scared mesmo. Não tem saída. É essa daqui mesmo e vá. Tem duas aqui, uma é 0,92 e a outra é 0,97. Isso daqui com certeza a gente recusaria de qualquer maneira. Mas tem uma aqui que é entre 0,45 e 1. 0,50 é legal de aceitar. 0,46 é o Dream, né? Porque o bem desgastado vai do 0,36 até o 0,45. 0,68 não vale. Nós vai ter que ir atrás daquela de 7K doll mesmo. Não, feia não tá, tá ligado? Feia não tá. Pelo menos a parte aqui em cima tá bem clean, né? O desgaste tá completamente no pente e no cano. Foda é que essa AK aqui talvez seja aquela famosa AK maré turbo. É uma felicidade na hora que tu pega e uma felicidade na hora que tu vende. Sabe aquela skin difícil de vender? Esse pack é essa, velho. É, na hora que chegar a caixa, a gente decide. O importante é que a gente abriu a caixa Invisible na conta do inscrito e ele ganhou uma AK-47 Case Hardened que a gente trocou por uma M4A1S Print Stream. Vamos lá, 3, 2, 1, foi! Vamos lá, guys. 100 dólares usando o cupom sonho. Vai pra 140. 40% de bônus e bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais ou parou? Parou, né? Parou, né? Case Invisible. Boa sorte, irmão. Agora é a hora da verdade. De duas em duas... Vamos! Tá lá, K47 Case Hardened na primeira tentativa. Mano, essa caixinha tá pagando muito. Isso é cupom sonho, irmão. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, vamos lá, a gente quer skipar 10 red, bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 92 não pegava. Não quero saber se pegava ou não. A estratégiazinha ali é skipar 10. 10 sem pagar. Pagou, acabou. Não veio na primeira. Mano, aqui dava pra gente tentar só aumentar o lucro dele, né? Mas a gente tá pela doideira, então vai. É, dava pra gente ter gastado esse 100 dólares na good, tá ligado? É. Imagina se paga essa grana. Tá lá, NT. Tá aqui, ó, com 3 adesivos da presa quebrada e um da nave. Vale a bagatela de R$1.000. E vamos dar uma olhada nela. Dentro dela, ruego. Na verdade, no servidor nosso do Discord aqui, né? Ei, bonita, bela AK-47, hein? Bela AK-47, hein? Bom, então, 2 inscritos que a gente depositou 100 dólares, ambos saíram com 200 dólares. É nóis, meus leads. É Cigonete, cupom sonho, 40% de bônus no seu depósito.